Estamos aqui nesse momento fazendo uma caminhada solidária das lideranças da Brasilândia, né, em protesto contra a ausência de políticas públicas aqui no território, o alto número de pessoas que já perderam a vida, as pessoas infectadas, pessoas desempregadas, a ausência de um plano emergencial para socorrer as famílias. E nós estamos aqui hoje caminhando aqui na Avenida Petrônio Portela, né, saímos há pouco do Hospital da Vila Penteado, estamos indo com direção ao Hospital da Vila Brasilândia. O que acontece? O Hospital da Vila Penteado está em superlotação. Enquanto isso, o Hospital da Vila Brasilândia está lá pela metade, né, menos da metade de funcionamento dos leitos. Então é nesse sentido. Hoje a gente tem aqui também várias pessoas, né, que foram vítimas da Covid. Nós temos pessoas que perderam suas famílias, familiares. Nós temos pessoas que querem continuar na luta, mas está difícil sobreviver. Então são as entidades, o pessoal da assistência social, da educação, da saúde, o pessoal da Igreja Católica, todo mundo aqui participando desta atividade. E eu estou aqui com o Padre Toninho, que é da paróquia São Judas. Padre Toninho, dá uma mensagem para o pessoal que está nos ouvindo hoje aqui nessa caminhada. Olha, a mensagem a ser dada é sempre uma mensagem de esperança. Eu ainda acredito que vendo esse povo aqui na rua, lutando pela vida sua e pela vida dos outros, é sempre um motivo de muita esperança que nós devemos cultivar, mesmo nesse tempo de pandemia, nesse tempo em que a morte parece querer dominar. Mas nós sabemos que a palavra derradeira sobre nós é a palavra da vida e a palavra da esperança. Deus abençoe a todos. Obrigado, Padre Toninho. A gente continua aqui. Estou aqui com o Enio Silva também, que faz parte aí do Metrô Já Brasilândia, né, Enio? Tudo bem com você? Tudo Fala bem. Uma palavrinha aí. Você está participando aqui desse ato da Rede Brasilândia Solidária, né, em parceria. Hoje está aqui várias redes. Nós temos aqui o pessoal Brasilândia Pede Socorro, o SOS Brasilândia, Metrô Já, todas as entidades que compõem esses coletivos. Qual a sua mensagem hoje? Você está aí carregando uma cruz, né, que simboliza pessoas que morreram aqui na Brasilândia. Nós temos 305 vítimas da Covid só aqui na Brasilândia. Brasilândia e freguesia já chegando à casa das 500 pessoas. Qual a mensagem que você deixa para a gente? Então, queremos um Hospital da Brasilândia 100% ativado e 100% SUS também, né? Não é uma gripezinha que está acontecendo no nosso país e no mundo. Estão morrendo principalmente as pessoas pobres. Esse vírus foi trazido, né, pela elite, pela classe rica, e agora quem está morrendo, a sua grande maioria, é a população mais pobre, que não tem como se isolar e se proteger desse vírus. Então nós queremos que os hospitais realmente aqui da região Brasilândia atendam a população mais carente. E é por isso que estamos aqui hoje nesse ato, para que as autoridades, o poder público municipal, estadual, inclusive o federal também, faça a sua parte para que vidas não sejam ceifadas, como está acontecendo aqui na nossa região. Muito obrigado, bom dia. Ok, nós vamos continuando aqui. Eu estou também aqui, ó, hoje está o povo da educação aqui também, né, que estão aí sofrendo com essa história da pandemia, mas principalmente, além da pandemia, eles estão sofrendo porque a ausência de uma política de educação no território. E a Lili, você pode falar um pouco para a gente aí, como é que está a sua sensação de participar aqui desse ato? Ah, muito boa, porque a gente estava conversando agora mesmo sobre o fato de que esse governo Covas já veio aqui duas vezes na Brasilândia, inaugurou o Hospital da Brasilândia e não foi nenhum ex. Agora eles dizem que tem 20, tem 16, um hospital que tem capacidade para 350. Então, qual é o problema? O problema é que eles vêm aqui, inventam um monte de história, falam que estão fazendo alguma coisa e não estão fazendo nada. Porque o hospital continua fechado. A gente continua aqui com gente doente sem ter aonde ser atendido. Esse é o problema. Além do que, não tem teste para a população. Então, o que a gente quer? A gente quer que o governo abra o hospital, bote ele na capacidade dele completa e faça testagem para a população. São duas coisas muito importantes para combater a doença, para a gente parar de morrer. Então isso é uma questão importante para nós. Vamos lá, continuando aqui a nossa caminhada. Olha, gostei desse
Aqui está o pessoal lá do Jardim Damasceno, é o povo do Damasceno aí chegando, comunidade do Jardim Damasceno, em defesa do SUS pela criação da UBS. O pessoal lá padece essa história da UBS há mais de 30 anos, que eles vêm lutando aí para garantir uma UBS lá no Jardim Damasceno. E agora, depois de tanta luta, eles conseguiram um decreto de utilidade pública de uma área, mas eles querem mais. Eles querem que essa UBS seja construída o mais rápido possível, né, para que a população do Damasceno possa ter atendimento garantido aí pela comunidade. Então, pessoal do Damasceno, seja bem-vindo ao ato. A gente continua aqui, ó, você pode verificar. Nós estamos andando, né, estamos indo a caminho do Hospital da Vila Brasilândia, onde acontece lá, nós vamos ter daqui a pouquinho uma parada aí, um ato na praça. E hoje também a gente quer homenagear as vítimas, né, que aconteceu aqui no nosso território. Daqui a pouquinho eu volto.